Rapaz, Antônio, esse caminhão meu aqui, ele tá correndo tanto que esturdiu. Eu saí aqui de Petrolina 5 horas da manhã. Quando eu cheguei em Goiânia, a galinha nem tinha levantado ainda. Tu acredita? Ormazinho, meu chofé de luxo, tu não sabe da vez que eu saí daqui de Petrolina 6 horas da noite. Cheguei em São Paulo faltando 30 minutos pra começar a novela das 9. Tu acredita? Ô, meu motorista campeão, deixa eu te falar. Esse caminhão aqui, da segunda marcha pra frente, eu mandei arrancar. Ele só tem a primeira. Por quê? Tu é doido, rapaz, um caminhão desse aqui. Se ele andar de segunda, não tem estrada no Brasil que segure ele, não. Armazinho, meu chofé de luxo, vou te contar, viu? Da vez que eu tava descendo a Chapada da Diamantina, 180 por hora, com esse caminhão carregado de batata, meu amigo! O quê? E o freio, cadê que tinha? Tu acredita? Ô, meu Rubinho Barrichello. Esse bichão aqui me dá tanto dinheiro, que sabe qual é o cabo que mais tem raiva dele no Brasil? Silvio Santos. Porque toda hora eu fico passando ele de dinheiro e ele não gosta. Ô, meu chofé de luxo, esse caminhão aqui, ele me dá tanto dinheiro, mas tanto dinheiro, que semana passada o tal do Elon Musk me ligou querendo trocar ele no foguete. Esse caminhão aqui é tão econômico que eu ranquei o tanque dele porque tava só fazendo peso. Ele roda aqui até o fim do ano só com o óleo que tem nas mangueiras. Ô, meu Felipe Massa, esse meu 1620 aqui faz 18 km com litro. Tu acredita? Teve uma vez que eu fui pra São Paulo com ele na reserva. Fui e voltei.